Calma, calma, calma. Não começou ainda o programa na balada, não. Olha, o programa tá começando agora, 12h30, 1h da manhã. Seguinte, tá com fome? Não tem o que comer em casa? A geladeira tá vazia? Seguinte, pega o telefone, liga agora pro Valdo Pizzaria. Seguinte, funciona até as 5h da manhã. Então você pode pedir tua pizza e acompanha o programa na balada comendo uma deliciosa pizza. Olha, são vários sabores e chega rapidinho pra você em qualquer lugar de Curitiba. Então fica ligado, peça já sua pizza que tá começando agora o programa na balada. São mais ou menos 2h30 da manhã, rodamos Curitiba inteira e agora caímos aqui no Vitória Vila, porque a sensação sertaneja do momento é aqui. Vitória Vila, agora você vai conhecer no programa Na Balada. E conferindo aqui no camarote VIP do Vitória Vila, esse camarote aqui é muito bom, né? Olha, é o seguinte, Curitiba está se transformando numa coisa maravilhosa. O povo está melhorando na questão da balada. E as baladas de Curitiba estão sendo as melhores do Brasil. Não, sem dúvida, porque uma casa como essa, com essa estrutura, Vitória Vila, Michel, está de parabéns, né? Muita gente, parabéns. Um negócio bem estruturado, bem feito e muita gente. Sensacional. E olha, quando o Furiete fala, esse homem aqui conhece o Brasil inteiro, conhece as melhores casas do Brasil, e pra ele estar aqui, quer dizer que a casa é boa, né? Muito boa, sensacional. Eu não errei ao vir aqui. Maravilhoso. Vem cá, e a mulherada, tá bonita? Meu Deus! É o lugar de mulher mais bonita do Brasil. Pode ter certeza que o Michel tá de parabéns. Acabaram de sair do palco, João Vitor e Vinícius. Que showzaço aqui no Vitória, né? Que alegria muito grande poder cantar para vocês aqui em Curitiba e toda a região ligada, né? Principalmente nesse programa. Parabéns pela audiência, parabéns, vocês são maravilhosos. E para a gente é motivo de orgulho poder trazer o nosso trabalho até vocês e chegar um pouquinho mais perto da casa de cada um, ok? Olha, como é a primeira vez que a dupla está aqui, conta um pouquinho da história da dupla. Quanto tempo está a dupla aí? Nós estamos na estrada há 12 anos, 12 anos de dupla, muito trabalho, graças a Deus, muita luta, mas muito sucesso. Nós tivemos uma fase que nós passamos aí compondo bastante, tivemos algumas músicas gravadas com grandes intérpretes, amigos da gente, A Ferro e Fogo, Deixa, É Pra Lá Que Eu Vou, Que Pescar Aqui Nada. Não conte, que é surpresa isso daí. Então peraí. Pescar Aqui Nada, É Pra Lá Que Eu Vou. Não, então vamos conseguir. Chega da entrevista, porque olha, vamos tentar fazer um popurrizinho para você entender quem é João Vitor e Vinícius. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer por artista, que é mais fácil. Por artista. Olha, nós conversamos só de Bruno Marrone, tem 12 músicas de sucesso. Começando por Bruno Marrone. Vai me ligar na hora que a saudade e a vontade apertar, na busca incessante de outro amor encontrar. Tentando achar a saída. Depois vem, deixando o jeito a cerveja geladinha, de garrafa de latinha, chama a turma da vizinha, avisa lá que eu vou. Depois tem, o que acontece, meu amigo, o que é que há? Depois tem, que pescar que nada, vou beijar na boca, ver a mulherada na madrugada ficando louca. Depois tem, e hoje eu choro, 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 por seu amor a Deus imploro. Depois tem, se eu te encontrar por aí, não sei se vou resistir, porque eu ainda te amo. Depois, vai curtir, vai dançar, vai beber, se iludir, me esquecer, em outras bocas se entregar. Tudo bem,
E vai. E vai, vamos mudar agora de artista. Vamos lá, Zezé de Camargo e Luciano. Ah, ferro e fogo não dá, com tanta indiferença vendo a vida passar. Tropeços e tropeços, pedras no meu caminho. Depois tem... Eu vou quebrando, eu vou rasgando com a bota empoeirada. Atrás da mulherada, atrás da mulherada. No bailão, no rodeio, sou mais eu nessa parada. Atrás da mulherada, atrás da mulherada. E aí vai, meu amigo. Aí, Edson. Ela encasquetou que quer casar agora. Mas eu tô veiaco, tô caindo fora. Depois tem... Eu já tava com saudade de encontrar vocês. Mais um ano se passou, é nós aqui outra vez. Não tem graça, não tem festa sem vocês. Olha, eu tô admirado e eu vou fazer o seguinte. Você tá assistindo em casa, para conhecer um pouco mais, tá aqui, ó. Manda um e-mail na balada.tv, entra no site, acessa e fala por que você quer ganhar esse CD, esse DVD aqui da dupla. Porque, olha, que sucesso. E quando, vamos voltar, quando tem acho que rave sertaneja, já, o Michel já confirmou na próxima rave, né? Vamos lá, e... A gente tem só que agradecer a vocês, né, por essa força de poder estar mostrando o lado compositor também, que muitas vezes é esquecido, né, no nosso país. Mas eu sei que o intuito e o coração da galera, com certeza, é ter a oportunidade de conhecer, né. Às vezes, por algum motivo que a gente não sabe, né, isso acaba sendo dificultoso de chegar até as pessoas. Mas eu acho que o sucesso E a verdade é que nem como o Felipe, né, do Felipe Falcão, que é o pai do Vinícius, sempre disse, o sucesso é como uma rolha que você aperta ela no fundo de um balde de água, mas uma hora cansa o braço e você tem que soltar. Coça, aí você solta e ela acaba pulando. Então a gente só procura fazer a verdade e poder mostrar a verdade, né? Então vou seguir. Sempre que vier a Curitiba, ou estar presente em qualquer show, obrigado, você... vamos, porque olha, eu tô admirado e a gente sabe como é difícil comprar uma música. Então vocês têm tanto de sucesso, agora chegou a hora. Vamos fechar com a do Daniel, mais ou menos assim. E eu que imaginava que você me esperava, louca de saudade, não sabia dos seus planos que roubava nossos sonhos, escondendo a verdade. E em tão pouco tempo foi entregar o nosso amor pra outra pessoa. Foi loucura, ilusão, se envolver nessa paixão e nem me diz porquê. Não posso acreditar, tenho outra em meu lugar, vivendo com você. Valeu, Marcelão. Eu vou